O primeiro texto vetado foi o apresentado pelo deputado Dionísio Lins, que tem o objetivo de ampliar o número de clínicas médicas e psicológicas habilitadas para fazerem credenciamento junto ao DETRAN. O parlamentar quer que os estabelecimentos que tenham profissionais capacitados possam passar a emitir os laudos exigidos pelo órgão. O texto também prevê que o consumidor possa pagar pelos exames com cartões de crédito, débito, PIX e outras formas além de dinheiro em espécie. Com a derrubada do veto, a proposta vai virar lei. O projeto que autoriza o governo do estado a conceder isenção de tributos estaduais na compra de caminhões realizados por transportadores autônomos teve o veto derrubado. A proposta é do deputado Pedro Brazão e será válida para os caminhões de peso em carga máxima de 5 toneladas. Adquiridos por pessoa autônoma, cadastrada no Registro Nacional de Transportadores Rodoviários. Com a derrubada do veto, a proposta que é autorizativa pode ou não ser aplicada pelo Poder Executivo. A preservação do patrimônio cultural pode passar a ser um dos critérios para a distribuição do ICMS no Estado para os municípios. 25% de recursos arrecadados com o imposto serão repassados para as prefeituras, seguindo critérios como população, área geográfica, receita própria e conservação ambiental. A proposta do deputado Eliomar Coelho autoriza o Poder Executivo a incluir na lista de critérios a preservação de bens culturais por parte dos municípios. O projeto, que tinha sido vetado pelo governador, teve o veto derrubado e pode virar lei. Derrubar esse veto realmente é uma vitória da cultura do Estado do Rio de Janeiro. Portanto, viva a cultura! O projeto que destina valores dos prêmios não reclamados das loterias para categorias de esporte paralímpicos e aos clubes formadores desses atletas também teve o veto derrubado. O projeto que beneficia atletas paralímpicos do Estado do Rio complementa a lei que também determina que os prêmios sejam destinados para programas e projetos na área da segurança pública, educação e seguridade social. A proposta da deputada Marta Rocha e do deputado Bebeto deve ser sancionada pelo governo. Nós sabemos do quanto a gente hoje tem obtido bons resultados, mas, por exemplo, tirando o Estado de São Paulo, o Estado do Rio de Janeiro não tem nenhum programa de incentivo. Então, sem dúvida nenhuma, investir em treinamento, dando bolsas para que eles possam se manter dedicados ao treino e ao esporte, é fundamental se a gente quer valorizar o esporte paralímpico. Um serviço voluntário para agentes aposentados da área da segurança pública deve ser criado no Rio. O objetivo da proposta, apresentada pelas deputadas Marta Rocha e Alana Passos, é utilizar esses agentes em funções técnico-administrativas. O texto previa o pagamento de ajuda de custo, auxílio transporte, férias e abono natalino. Porém, essa parte foi retirada do projeto. Com a derrubada do veto, a proposta vai virar lei. A gente fez um acordo de procedimento com a liderança do governo e o que foi vetado foi apenas o artigo 8º, a gente vai depois discutir, que é trazer alguns tipos de benefício para esses servidores, que a gente vai discutir por conta do regime de recuperação fiscal, mas o mais importante é que esses profissionais poderão ser aproveitados pela Polícia Civil. Proprietários de veículos vão poder requisitar o cancelamento de multas aplicadas por conta do rompimento do lacre da placa do carro, caso esse rompimento tenha sido causado por um agente público. O motorista deve registrar a ocorrência na delegacia e anexá-la ao requerimento. Caso fique comprovado que houve uma ação forjada, a multa deve ser anulada e também serão cancelados os valores cobrados por diárias no depósito e pelo reboque. A proposta da deputada Marta Rocha e do deputado Bebeto também teve seu veto derrubado e deve ser sancionada. Muitas vezes o lacre ele pode ser retirado a partir de uma ação do próprio agente responsável pela fiscalização, né? A gente tem um relato muito frequente, por exemplo, a pessoa
pedir o extintor de incêndio e pede para você, e você não se recusa a tirar, e a pessoa vai, retira o lacre, examina e depois diz que o lacre está violado. Então, diante dessa constatação, que lamentavelmente é algo que chegou pela sociedade civil como recorrente, a gente pode trabalhar com a hipótese do não pagamento da multa quando o lacre foi violado a partir de uma ação do agente responsável pela fiscalização. Após a análise dos vetos, os parlamentares discutiram a proposta apresentada pela deputada Marta Rocha, que torna obrigatória a realização do exame oftalmológico na admissão de profissionais da área da saúde. O texto aprovado vai para a sanção ou veto do governador. Nesse caso, o sentido da visão é fundamental para o bom exercício da função na área da saúde. Então, isso não foi construído na nossa cabeça, isso partiu de uma demanda trazida pelos atores da área da saúde. E o que a gente quer é não só, ao garantir a realização do exame, também garantir o apoio a esses profissionais que possam estar apresentando algum problema da visão. Outra proposta discutida foi da deputada Tia Ju, que estabelece penalidades administrativas para pessoas físicas, jurídicas e agentes públicos que discriminem pessoas com transtorno do espectro autista. As penalidades estipuladas no texto vão desde a participação em palestras educativas até o pagamento de multas e a abertura de processo administrativo no caso de agentes públicos. A matéria aprovada segue agora para análise do governador.